Vamos lá, pessoal. Exercício número 2 agora. Então vamos ver qual que é o exercício 2. Vou copiar aqui, criar um novo arquivo do VisualG. Vamos lá. Vou pôr aqui exercício 2. Deixa eu só comentar isso daqui. Vou comentar aqui no VisualG. É o barra barra. Certo? Então, olha só. Faça um algoritmo, novamente, que receba dois números e, ao final, mostre a soma, subtração, multiplicação dos números. Deve estar escrito aqui em algum lugar. Multiplicação. Opa, faltou aí a divisão. A letra está muito grande, né? E a divisão dos números limpos. Beleza? Muito bem. Então, nós vamos precisar, então, de dois números. Número 1. Número 2. Só que agora, pessoal, a gente não vai mais trabalhar com inteiro. A gente vai precisar utilizar um valor decimal. Principalmente por causa da divisão, tá? Se você, por exemplo, dividir 3 por 2, né, vai dar um número decimal. Então a gente tem que pensar muito bem na escolha do tipo das variáveis, tá? Então a gente vai utilizar aqui real, tá? Esse real é o equivalente ao float, long e de outros tipos parecidos de outras linguagens. Beleza? E a gente, bom, a gente tem várias formas de fazer isso. Eu vou criar uma variável para cada operação lá, certo? Vou pôr aqui a soma, vou pôr som, subtração eu vou pôr sub, multiplicação eu vou pôr mu e divisão eu vou pôr div, certo? Isso aqui como real também. Tá joia? Esse div aqui, ele se percebe, ó, que bacana. Ele não vai deixar a gente guardar esse nome, criar uma variável com esse nome. Porque div, na verdade, é um operador interno do visual. Então, eu vou pôr aqui div. Tá? Ficou meio estranho, mas deixa assim mesmo. Muito bem, vamos lá. Da mesma forma que a gente fez no outro algoritmo, a gente vai escrever lá. Escreva, digite o número 1. Deixa eu copiar. Digite o número 1, leia, né? Lembra disso? Leia o número 1, a gente viu no exercício número 1, como é que faz isso? Escreva novamente, digite o número 2. Leia. Número 2. Beleza? Muito bom. Agora a gente vai começar a fazer as contas, né? Então, primeiro que a gente vai fazer é a soma. Então, a soma vai ser igual ao resultado do 1 mais 1, 2. A subtração vai ser o resultado. Vou fazer assim, tá? No 1 menos 1, 2. Ah, mas e se o 1 for menor que o do 1, 2? Não interessa, ele vai mostrar o resultado para a gente. Soma, subtração, multiplicação. Multiplicação vai ser o resultado de 1 vezes 1, 2. Tá? E a div vai ser o resultado do num 1 dividido pelo num 2. Tá joia? Bom, o que agora temos que fazer? Escrever o resultado na tela. Tá? Vamos fazer de um jeito bonitinho, né? Vamos pôr aqui escreva. A gente põe assim, soma. O que a gente faz agora? Lembra do visual? E vírgula, soma. Certo? Então, ó, vou copiar esse cara aqui. Eita. Soma, subtração. Multiplicação e divisão, certo? Agora vamos alterar aqui. Soma, subtração, sub, agora soma, subtração, multiplicação, vai por aqui mu, e aqui divisão. A gente vai por aqui então. Só que eu já vou adiantar para vocês o seguinte: esse escreva aqui, ele tem um detalhe. Ele vai escrever alguma coisa na tela e vai deixar na mesma linha. Então a gente vai por aqui, ó, um escreva L. Opa, escreva L para ele pular a linha. Esse escreva L é uma função do VisualG que faz com que a gente, com que o programa pule uma linha após a exibição na tela. Tá bom?
Vamos salvar esse cara aqui. Exercício 2, ele já está lá. Depois eu vou deixar o código para vocês no Moodle, tá bom? Vamos rodar essa meleca aí, vamos ver se funciona. Digite o número 1, vou por aqui 8. Digite o número 2, vou por aqui, sei lá, 4. Só para dar certo as contas, né? Eita, tem algum detalhe aí. A variável soma não foi encontrada. Ah, falta de atenção, meu filho. Claro que não. Por que que deu problema aqui? A variável é soma, certo? Eita, enganei aqui. Vamos lá. Digite número 1, coloquei 8. Digite número 2, vou colocar 4. Soma 12, 8 mais 4, subtração 4, multiplicação 32, divisão 2. Lindo, certo? Agora, e se a gente começar a zoar a entrada aqui? Vamos lá. Vamos fazer o seguinte: digite número 1, vou pôr aqui, sei lá, 72. Digite número 2, eu vou pôr aqui 144. A soma 216, a subtração menos 72, olha lá, ele fez o um número negativo. A multiplicação, ele colocou um número maior, bem maior aí, né? E a divisão, ele colocou com decimal. Joia? Perfeito. Tranquilo, né? Muito bem. Vamos fazer isso aqui em Python agora? Vamos lá. Então, aqui eu vou criar um novo arquivo. Vou fechar esse cara. O resto aqui do primeiro exercício, né? Então vamos lá, vamos abrir um novo arquivo aqui, deixar ele bonitinho aqui perto, para vocês irem comparando, para a gente poder comparar com o algoritmo, né? Muito bem, aqui não tem muito diferença, né? Print, escreva o número 1, o número 1, tá lá, e aí a gente vai fazer o quê? No 1 é igual ao input, lembra? É igual ao primeiro exercício, certo? E a gente vai fazer a mesma coisa para o número 2. Escrevo o número 2. Que está aqui. Bom, lembre-se do detalhe que o raw input ele está lendo caractere do teclado, strings do teclado. Tá? Então, pessoal, a gente pode fazer o seguinte, ó. A gente já pode aqui, um pouquinho diferente do primeiro exercício, converter a entrada, ó, matar o problema logo na entrada, certo? Então a gente já está. O raw input ele faz a entrada, certo? E o int o que que ele faz? Ele vai converter para inteiro, tá? Perigoso isso daqui, porque a gente esse int aqui a gente pode trabalhar com números decimais. Então na verdade a gente vai utilizar uma outra função chamada float. Certo? O que que esse float faz? Ele transforma é o que está vindo como parâmetro aqui, ó, para um número decimal, tá? O int transforma para número inteiro. Agora o float ele transforma para um número decimal, beleza? Então o num1, o resultado dele vai ser um número decimal, correto? Beleza. O que que eu vou fazer agora então? Soma. Aqui, ó, a gente pode até utilizar assim, mas para ficar igual ao algoritmo eu vou deixar aparecer, com os mesmos nomes. Soma é igual a número 1 mais número 2. Sub é igual a num 1 menos num 2. Multiplicação é igual a num 1 vezes num 2. E o div é igual a num 1 dividido por num 2. Joia? Igualzinho lá o algoritmo. E agora a gente precisa escrever, né? Então vamos pôr lá, print. A gente pode pôr assim, ó. Vamos pôr aqui, soma. Certo? Só que agora, pessoal, eu vou fazer a formatação da saída de uma maneira diferente. Eu vou pôr aqui, ó, porcentagem S. Certo? Então, o que que esse porcentagem S faz? Olha só. Eu vou pôr aqui, soma. Esse porcentagem S aqui, na hora quando escrever soma dois pontos na tela, esse porcentagem S vai ser substituído, certo? Por aquilo que estiver após a porcentagem aqui fora das aspas, ó. Então esse porcentagem S, ele vai ser substituído por essa variável aqui, certo? Não se esqueça que entre a saída
E a variável, a gente tem que ter o porcentagem novamente. Tá bom? Vamos fazer isso para soma. Vamos fazer para subtração. Subtração. Novamente, porcentagem S. Porcentagem sub. Print. Multiplicação. Eu vou tirar esse C, o cedilha do tio por causa do da codificação da tela. Depois eu explico isso. Multiplicação. Sim. Agora aqui a gente vai ter mu, né? Isso. Agora vamos fazer a divisão. Porcentagem S. Porcentagem. Procura deixar seu código sempre alinhadinho, bonitinho, porque o Python tem. Ele vai detectar quando você aperta os espaços e o tab, tá? Vamos salvar isso aqui como, na área de trabalho, exercício 2.py. Muito bem, vamos rodar. Run. Escrevo o número 1, vou pôr aqui 30. Escrevo o número 2, eu vou pôr aqui 15. Opa! Temos novamente, eu errei o nome da variável. Falta de atenção, hein? Vamos lá. Escrevo o número 1, 30, e agora 15. Beleza, olha só, ele colocar soma 45, subtração 15, multiplicação 450 e divisão 2.0. 2, na verdade. Por que que ele colocou esse ponto 0, ponto 0, ponto 0 aí? Porque lembre-se que a gente está trabalhando com floats. Então, na verdade, som, sub, mu, div aqui, eles são floats. Então, é por isso que ele mostra como ponto zero lá. Tá joia? Percebe que agora eu não precisei converter para string esses valores, ó. Então, no exercício 1 a gente fez de um jeito, agora a gente está fazendo de outro. Tá? Lembre-se que a gente só está fazendo diferente a saída. O resto do algoritmo é igual. Bom, vamos ver o negócio. O que que fica melhor? A gente trabalhar com algoritmo ou em Python? Olha só. Olha só como o Python é muito equivalente ao que a gente escreve com algoritmo. Certo? Bom, aqui está perfeito. Vou mandar rodar novamente. Agora vamos fazer uma, dar uma. Vamos zoar um pouquinho aqui, né? Vamos pôr aqui o número 1, 30 e o número 2, 120. Só para a gente ver que bicho que vai dar. Olha só, a soma ele fez correto. A subtração ele colocou o sinal negativo, a multiplicação ele multiplicou corretamente e a divisão ele colocou o número decimal. Perfeito, né? Quer mais do que isso? Tá joinha. Vamos partir para o próximo exercício, pessoal? Vamos lá. Vou criar um novo arquivo aqui. Deixa eu pegar lá, copiar o exercício. Vai fazer isso aqui até um pouquinho mais rápido, hein? Já está ficando craque já, né? Vamos lá, escrever um algoritmo para determinar o consumo. Vou pôr aqui, ó, médio de um automóvel sendo fornecido à distância total percorrida pelo automóvel e o total de combustível gasto. Beleza? Bom, no algoritmo aqui, como nós vamos fazer? Tudo, apaga. Escreva um algoritmo para determinar o consumo médio de um automóvel. Então, isso daí vai ser a nossa saída. Sendo fornecida a distância total percorrida pelo automóvel e o total de combustível gasto. Então, a gente já vai colocar aqui. Consumo. Então, vamos pôr consumo uma variável que a gente vai utilizar. Distância também uma variável que a gente vai utilizar. E o combustível. Certo? Então, como são três variáveis que pode ter números decimais, então a gente vai colocar como real. Certo? Eita, pronto. Vamos começar a escrever? Escreva. Vamos por aqui, ó. Sendo fornecida a distância, né? Então, digite. Vou pôr mais rápido, mais fácil. Distância. Certo? Está pedindo distância para a gente. Leia. Distância. Joia? Escreva, distância e agora pá, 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 combustível. Combustível que foi gasto. Combustível.
beleza? Leia combustível. Você poderia melhorar aí, digite a distância percorrida, digite o total de combustível gasto, etc. Né? Bom, agora a gente tem que fazer a conta, né, pessoal? Como é que é essa conta? Vai ser então o consumo. Como que a gente calcula o consumo médio de um combustível? Não é quilômetros por litro? Ah, esse veículo aqui faz 20 km por litro. Então a gente tem que fazer a distância dividida 20 km por litro, né? Por combustível. Tá certo? Será que eu não errei? Distância por combustível? Acho que é isso. Vamos ver se a gente errou aí, depois a gente troca a conta. Muito bem, escreveu o consumo, agora vamos escrever ele na tela. Vamos por aqui. Cadê? Consumo médio. Isso. Então escreva. Consumo. Opa, consumo médio. Vírgula. Consumo. Joia? Vamos lá. Salvei esse cara. Colocar ele como exercício 3. Beleza? Vamos rodar essa meleca aí. Distância. Eu andei, sei lá, fiz uma viagem daqui de Ribeirão Preto a São Carlos. Vamos por aqui, 110 km. E gastei, por exemplo, sei lá, não sei, 30 litros de combustível. Consumo médio, 3 km por litro. Será que é isso? Bom, vamos ver, né? Bem, vamos fazer o teste, né? Vamos imaginar que ele andou 460 km com 50 litros de combustível, tá certo? Qual que é o consumo médio desse carro aí? Vamos ver. Consumo médio 9,2, tá certo? Então, basicamente, a gente fez aí um programa muito simples. A gente não tem estruturas de repetição aqui, nem de decisão. A gente tem uma sequência de comandos um atrás do outro e a gente chama isso de estrutura sequencial. Beleza? Vamos agora lá para o Python. Vou usar uma máquina virtual aqui. Vou fechar esse programa. Vou criar um novo programa aqui. Novo arquivo. Tamanho para ficar perto do algoritmo aqui para a gente ver. Legal. Salvar esse cara aqui como exercício 3. Joia. Da mesma forma que a gente fez no exercício 2, vamos lá. Print, distância. Distância. Certo? Aí depois a gente vai ler a distância. Vamos por aqui. Distância. É igual a float, lembra? Né? O quê? Qual input? A gente vai ler o valor pelo teclado, tá certo? E converter depois logo em seguida para float. A gente fez para distância, agora a gente vai colocar aqui combustível, certo? Então a gente põe aqui combustível igual a float. Raw input, certo? Tranquilo, né? Agora a gente vai fazer a conta. Consumo igual a
distância dividido pelo combustível. Vamos finalizar o programa. Print. Consumo médio. Agora, lembra que porcentagem é essa? Né? Porcentagem consumo. Tranquilo, né? Bem mais simples do que fazer o algoritmo ali no visual. Vamos rodar? Vamos ver se está certo. O teste que eu tinha feito, que ele tinha andado 460 km com 50 litros de combustível. Consumo médio 9,2. Perfeito. Pessoal, é muito importante que antes que você passe direto para a programação, você faça o algoritmo antes, tá? Porque aí você percebe que para transformar para Python, basta conhecer um pouquinho das funções que a gente vai utilizar. Beleza, pessoal? Eu acho que é isso. Até mais, então.